Aqui na terapêutica, você tem a terapia cognitivo-comportamental. Eu não sei se é a sua especialidade, mas eu queria saber o êxito, né, dessa tipo de terapia. Uhum. Então, não é a minha especialidade, não, Arlindo, mas assim, eu tenho um embasamento teórico, né, pela psicologia, muito da psicanálise, né, de autores da psicanálise. Mas isso não quer dizer, né, que eu seja exclusiva. Então, eu leio, estudo e vejo o que funciona mais. Hoje, o que a literatura mostra? O que funciona mais para tratar esse processo da pedofilia é a terapia cognitiva comportamental. Isso várias pesquisas já comprovam. E aí você vê lá no final que eu cito um dos artigos, até trouxe aqui, tem disponível na internet, um artigo em espanhol, que eu cito ali, né, que é o Programa para Controle da Agressão Sexual... revisado, no caso. Né? O Herrero é um dos autores. Está aqui o artigo, né? Depois, se alguém... Mas, segundo a sua opinião, a melhor terapia é essa? É, Arlindo. Então, tem que ser uma associação. Tá? Não adianta só fazer, muitas vezes, a terapia. Tem que ser uma associação, normalmente, do item 2, no mínimo, ali, da medicação junto. Tá? A lei é quando houve realmente o crime em si. Porque, eventualmente, a pessoa ela pode estar vendo a manifestação, como eu coloquei lá na definição. Ela começa a perceber, né, aquela patologia pensênica, mas ela não chegou a abusar. E aí ela já procura, por exemplo, um médico, um psiquiatra, para fazer uma intervenção. E um psicólogo. Ótimo, né? Se fosse assim, estava bom. Mas não é a maioria. Né? A maioria acaba cometendo um crime, um abuso, e aí acaba tendo que aplicar a lei. O que a gente vê em países assim, onde já tem um processo mais organizado no sistema prisional, que não é o nosso caso, né? O sistema prisional brasileiro ele é medievalesco, assim, ele não funciona, ele é caduco, ele não serve para a proposta inicial, que seria, né, fazer essa reinserção da pessoa. Esquece, isso não existe ainda no Brasil. Mas em outros países existe, como, por exemplo, a Espanha, que é o caso desse Herrero e a equipe dele, né? Oscar Herrero, que é o autor do artigo. Eles, então, trabalham ali, a pessoa já no sistema prisional, então eles vão fazer todo um trabalho de orientar com a medicação e fazer um processo longo de terapia cognitiva comportamental. É a que melhor funciona. Por quê? Porque a base do problema é ele conseguir controlar o impulso. Mais ou menos a mesma lógica, assim, ó, a pessoa que não consegue se controlar para usar droga ou não consegue se controlar para parar de comer, é a mesma linha de raciocínio, uhum, para o abuso aqui no caso, entendeu? Uhum. Então, ele não consegue se controlar, vai lá e abusa. E de novo. Então, o que a gente vê? O remédio ajuda e a terapia também, porque aí ele vai começar, quem sabe, a olhar um pouco mais para o jeito que ele pensa, entendeu? As crenças que ele tem e ele conseguir abortar isso antes de acontecer. Aí, o que a gente vê? Eu trouxe aqui um dado desse próprio artigo. Entre pessoas que receberam a aplicação, por exemplo, desse programa ali na Espanha, dá uma redução ali entre 8% e 14% da reincidência. Mas a professora Lucy Williams, que escreveu esse livro, que eu uso também aí na referência, ela é brasileira e ela é uma pessoa especialista em violência, da UFSCar, da Universidade de São Carlos. E esse livro é bem interessante, e aí ela cita exatamente que no Brasil existem algumas ações isoladas. Por exemplo, ali da USP tem um núcleo de estudo de violência ali, e aí tem um pesquisador que é o Antônio de Pádua Serafim, que é uma pessoa que trabalha ali na tentativa de fazer uma intervenção para pedófilos. E aqui em Curitiba, na Tuiuti, é uma pesquisadora que é a Giovana Munhoz da Rocha, que também é uma tentativa isolada numa universidade. Então, aí, entende? Busca-se pessoas ali para eles atenderem. Mas não existe hoje, assim, difundido, público, aberto, um tratamento. Tá, obrigado. Não, pode fazer. Viviane, eu atendi crianças e adolescentes vítimas de abuso sexual lá no ambulatório público, lá no Rio Grande do Sul, antes de mudar para Foz, e eu trabalhei nesse ambulatório 4 anos, né, numa equipe interdisciplinar. E uma das coisas que me chamava mais atenção era o seguinte: às vezes a gente percebia que a mãe, também quando era abuso intrafamiliar, né, que era o pai ou o padrasto, né, muito padrasto nessa história, a mãe, de alguma forma, sabia, uhum, né, entre aspas, tinha todos os indícios
E essa mãe ficava assim, de alguma forma, conivente, eu não queria ver. E quando chegava a denúncia, que aí que, através da denúncia, encaminhava, então, para o ambulatório, para o atendimento, a família inteira, né, não só a criança, era uma tia, ou era uma vizinha, ou era uma irmã mais velha, alguém que trazia, né, o fato, mas depois, a gente levantando a história, fazendo todo o processo com a família inteira, a gente percebia que essa mãe sabia e era conivente, ou não conseguia reagir. Do que tu pesquisou e leu? Por que será? O que que acontece, né, que há essa... Sim, essa conivência. Eu concordo com você. Eu observo muito isso na prática, na supervisão dos casos, né, nas coisas que eu vejo com meus alunos. É bem comum, né, esse perfil, onde há essa conivência. Por que que isso ocorre? Geralmente, a pessoa tem medo de perder aquele status ali familiar, por mais patológico que seja. Às vezes, inclusive, ele nem necessariamente é um bom marido para ela, né? É um casamento que às vezes está até ruim, mas ela vai levando. É bem comum essa mãe, em alguns casos, culpar a criança, falar, você seduziu, né? Você que se jogou em cima dele. É, né? Você que ocasionou isso. E para ela se proteger, é um mecanismo de defesa. Ela precisa arranjar algum argumento na cabeça dela, porque ela não pode, né, falar, como meu marido, seja pai da criança ou padrasto, não importa, né? Como pode? Então, eu vejo como uma forma dela se defender e não querer perder aquele status, mesmo que patológico, né, da família. Né? Eu acho que ele é o provedor financeiro, a gente via também. É verdade, que, é bem comum. No momento que o negócio aparece, ele é afastado, né, judicialmente, e aí aquela família... Quem vai manter, né? Sofre um outro abuso, que é a falta de ter como viver, né? É muito complexo esse processo, né, Viviane? É, era bem difícil, e a gente via a importância de ter programas e ter intervenções que tratem o abusador, né, o perpetrador, né, da violência sexual. E nessa linha que você está falando, o que que a gente observa na literatura? Que, o que que vai predizer das consequências desse abuso? Quando que ele vai ser muito nefasto, né? Ou não tanto, né? A pessoa sofreu o abuso, tá feito, mas assim, o que que vai predizer, né, o futuro dessa pessoa? Um dos fatores é esse que você falou, a mãe, vamos supor, se foi o pai ou o padrasto, como que o que não abusou reage? Sim, né? Se esse que não abusou, que está ali na casa, reage de um jeito a acolher, a denunciar, a buscar a justiça, isso faz com que a pessoa ela se recupere muito mais facilmente, assim, dentro do possível, né, rapidamente, do que quando o que não abusou dentro de casa toma essa postura, como você falou, né? Quer dizer, ele não protege, ou ele desconfia, ou ele fala, esquece isso aí, é besteira, não inventa, né? Então a pessoa fantasia, exatamente. Isso daí é um fator de risco quando acontece, né? Quer dizer, que vai dar mais problema para a vida da pessoa. Principalmente se a pessoa abusada está naquela fase que você falou da confusão, né? Isso. Puxa, a pessoa é da minha confiança e eu gosto da pessoa, e o outro, a mãe também não denuncia. Agora, é interessante essa questão do papel das mulheres nesses problemas, né? Eu, em alguma ocasião, tive a oportunidade de conversar com uma amiga, uma colega minha, que é delegada no Nordeste. Ela fez direito e tudo, e ela estava me contando dos relatos, dos abusos das mulheres que apanham, né, que sofrem abusos físicos dos maridos. E quando elas dão entrada na delegacia, o que já é raro, muitas recuam. Elas voltam atrás, se arrependem, colocam panos quentes, pedem para retirar, aí parece que entra uma coisa de culpa, de vergonha, de querer, que nem você falou, não querer mexer com a situação, enfim, é complicado. E a questão financeira também pega com bastante. Com certeza, né? São muitos fatores, né, que eu acho que então essa condição aí feminina, de certo modo, perturba muito, complica, né, complexifica a solução. Né? Sim. A questão da conivência. Viviane, uma segunda pergunta. A tua opinião sobre a castração química, ou seja, né, quando quimicamente se impede desse abusador continuar cometendo abuso. Qual é a tua opinião? Eu penso que não é o melhor caminho, não. Né? Tanto que é uma terapêutica controversa, que os próprios direitos humanos questionam, né, porque muda o caráter sexual, o homem começa a desenvolver peito, por exemplo, né, alguns caracteres femininos, então isso
eu acho bem, eu acho ruim. E a gente vê que, não resolve. E não resolve, porque a hora que para de injetar o hormônio, volta. Então não tratou. Então nesse sentido, eu não vejo uma utilidade. No Brasil até está se discutindo, parece que tem projeto de lei e tudo, mas isso está meio parado. E em alguns países ele já funciona, né, há muito tempo, como os Estados Unidos, alguns estados dos Estados Unidos, Canadá. Uhum, né, eu já vi que tem alguns lugares na Europa que utilizam também. Ok, obrigada, Vivi. Outra coisa que eu queria perguntar. Normalmente se fala de pedofilia ligada à questão masculina. E a feminina? Como também é que são as casuísticas? Também tem, mas é num número menor. É, número menor no sentido mesmo de mulheres que abusam e também um número bem menor no sentido de denúncia. Se denuncia muito mais o abuso, né, o crime feito pelo homem do que pela mulher. Mas o que a literatura tem apontado é que realmente, assim, em números, existe um número maior de abusador mesmo, né, de criminoso nessa área, homens. Porém, existem mulheres também, sim. E aí até a professora Lucy Williams, ela aborda isso, ela fala da questão de que muitas vezes assim, a mulher, ela gera, quando a mulher, né, é abusadora, ela gera sequelas às vezes até mais profundas e mais sérias na criança. Por quê? Porque é o papel da mãe. E isso gera uma confusão maior, porque ela que seria a fonte de afeto, de acolhimento, e ela me faz isso. Então, gera muitas vezes sequelas emocionais mais profundas do que quando é o homem que às vezes tem a penetração, por exemplo. Exatamente. Viviane, o que você estudou sobre aquele revezamento, não sei se é chamado assim, do ex-vítima futuro algoz? Eu coloquei em algum lugar isso aqui, mas não necessariamente com essas palavras, né, mas não sei bem aonde está, mas eu coloquei isso sim. Porque a gente não pode descartar essa possibilidade. Isso pode ocorrer? Pode. É em todos os casos? Não. Então, assim, a gente precisa ter esse olhar, né, quem é da área da saúde. A pessoa que ela foi vítima, seja assim, né, de uma violência física, sexual, ou simplesmente viveu ali, por exemplo, num ambiente altamente hostil, onde ela aprendeu, por exemplo, que um sexo sem consentimento é normal, é usual, porque ela viu o padrasto batendo na mãe ou estuprando, sabe assim, ela viveu aquilo, às vezes isso já basta para ser fator preditor para ela poder desenvolver algum problema nessa área, como, por exemplo, na área sexual, ter algum transtorno nesse campo. Mas, assim, você sempre fazer essa associação, nós não podemos. Uma pessoa que foi vítima sempre será um abusador amanhã, não. Mas pode? Pode. Claro que pode. E o que você faz, assim, de associação multidimensional relacionado àquele que foi vítima e vira algoz e aquele que foi vítima e não vira algoz? Multidimensionalmente, o que você acha que pode gerar essa diferença, assim? Olha, eu entendi, porque eu falei mais pelo viés, né, da intrafísico, né, que são esses fatores aí que protegem. Extrafísico, sei lá, quem sabe o que? A ficha evolutiva da pessoa, talvez, né? A FEP, sei lá, o que, que ela tem de merecimento, às vezes ela é um infiltrado ali, na verdade ela está ali para ajudar. O amparo mesmo extrafísico, a gente já viu o professor Valdo aí falando da Conciex lá, acho que era monja, né? No caso que eventualmente ele precisava, ele estava mal ali na infância, e ela vinha, acalentava, ajudava com as energias. Então, depende da situação ali que a pessoa está. Eu penso que sim, ela pode ter um reforço positivo, com certeza, no extrafísico, né? Eu queria fazer um comentário também. Se não me engano, na Espanha, fizeram uma propaganda que, para crianças de uma certa altura, eles viam uma mensagem: se você for abusado, ligue número tal. E para adultos que viam de cima, era outra mensagem: se você conhece alguma criança que foi vítima, denuncie. Eu achei isso bem interessante. Eram duas mensagens na mesma propaganda e mudava de acordo com a altura da pessoa que estava visualizando. Gente, a respeito da diferença entre o abuso simbólico e o abuso em si, né? Você poderia falar um pouquinho sobre as sequelas de cada caso? Porque qual parte que está? É só uma questão assim, de estar lendo sobre o assunto, né? Sobre o abuso simbólico e o abuso em si, né? Porque o simbólico também é um abuso de qualquer maneira, né?
Eu não sei se você está querendo dizer assim, ó, o simbólico, como assim, não teve, por exemplo, a penetração, uma coisa assim, mas que, teve não... uma carícia, exatamente, teve alguma, algum ato. Ou insinuação, alguma coisa mais voltada para a questão, que também gera alguma sequela emocional. Gera, não, é igualmente abuso. O abuso sexual, ele não tem que ter necessariamente algo físico ali para ter prova da materialidade do crime, entendeu? Não precisa ter assim, ah, rompeu o hímen, aí que teve abuso. Não, não é assim. Que é nessa linha que você falou, que você já está lendo, estudando. Então, o abuso, por isso entra muito o profissional da psicologia para auxiliar, né, a polícia e o próprio direito, trabalhando junto com a psiquiatria também. Porque o psicólogo, ele tem instrumentos onde ele pode fazer uma avaliação da sequela, do dano psicológico, né, da pessoa. E isso é possível. Existem instrumentos que um psicólogo pode utilizar. E igualmente, como você falou, por exemplo, expor a criança à situação de ver sexo, seja na televisão ou estar presente, né, às vezes na casa onde tenha, né, sexo explícito ou violento, isso tudo é igualmente abuso. Né? E a respeito da situação... de quando os abusadores, eles meio que conquistam a criança, o adolescente, e gera uma culpa, aí a criança não conta, é por ter havido aquele aliciamento, alguma coisa assim, não acontece? Isso, isso mesmo, isso é a base. Isso daí, né, você deve estar estudando já isso aí. Isso é a base do processo do abuso de crianças, principalmente de crianças, né? Embora tenha muitos adolescentes que eles sabem escolher o perfil, né? Eles escolhem geralmente uma criança ou um adolescente mais calado, mais fechado, que às vezes não consegue fazer muitos amigos. Então é aquela pessoa que eles já sabem, eles têm essa linha de raciocínio mesmo de assediador, né? Eles sabem estudar a vítima e ver aquela que vai dar, quem sabe, menos trabalho, que ele vai conseguir fazer isso que você falou, aliciar mais, no sentido assim, eles vão devagar, num... olha, gente, raramente é com violência que vai lá, pega e estupra, esses são casos raros, a maioria dos casos é aos pouquinhos, pessoa de confiança, que nem você falou, né, vai indo por brincadeiras, por bala, né, e chamar para fazer encontro, ir no parque, fazer algumas coisas assim, lúdicas para a criança ir... criando aquele laço de confiança, ou mesmo um adolescente, até que ele seja abusado. Né? E aí, quando ele vê que, nossa, mas será que tem alguma coisa errada? Porque para ele é confuso também, para a vítima. Né? Ela fica ali numa situação que ela fala, ué, mas essa pessoa, eu gosto dela. Ela é minha mãe, ou ela é meu pai, ou ela é meu tio, ela é o pastor, ela é o padre. E aí, né? Eu estou meio confusa. E aí é onde eles começam, às vezes, a fazer chantagens. Daí pode vir a engrossar um pouco nesse sentido, ameaças, mas demora até acontecer isso. E aí, na sequência do que você falou, tem a próxima pergunta. Em fatologia, na segunda linha, a demagogia clerical pedófila. Questão da igreja, não poderia falar. Até você cita o livro do Marcelo da Luz, né? A demagogia, onde que está mesmo? Na fatologia? A segunda linha da fatologia, bem... primeira página. A demagogia clerical, né, pedófila. É isso que a gente está discutindo. Que a gente observa o quê? Que fica essa coisa da antifisiologia, que é não poder ter, né, uma vida afetiva, sexual, né, completa. E aí isso leva, lógico, a consequências. Né? E uma delas, não é que todo padre, todo pastor, né, pastor aliás, até pode casar, né, mas não é que todo padre vai ter isso. Mas aqui, o que a gente está querendo é aquela dizer, é aquela pessoa que ela não consegue manifestar plenamente a afetividade dela, a sexualidade, ela pode acabar desviando realmente por esse viés do crime. E aí, muitas vezes, a gente vê, acompanha na mídia, como que a própria igreja ela procura proteger, procura abafar esses casos. Né? Isso realmente é... é bem vomitivo, né, de acompanhar na mídia. Nossa. Aqui, oi. Eu queria contribuir trazendo um pouco a sensação do ponto de vista de quem sofreu os dois abusos. Eu vou aproveitar o que a Dulce falou, mas eu passei por dois tipos de abuso. Eu passei muitos anos por abuso físico, violência física, e tive dois episódios de tentativa de... Você utilizou a palavra simbólico. E assim, tem 3 décadas e meia, tem muito tempo, quase 4 décadas. Mas eu não lembro do rosto da pessoa, mas eu lembro da sensação que fica. É uma sensação assim de nojo, de mal-estar, de querer assim, brigar, voar em cima da pessoa. Só que na época eu era muito pequena, não lembro, eu lembro da minha altura, que era muito baixa. E lembro daquela sensação durante muitos anos na minha vida. Depois passou, limpou, casei, tive filho. Na realidade, nem tinha mais pensado sobre isso.
Mas vendo você falar e o pessoal trazer, eu comecei a lembrar, durante agora a tertúlia, toda essa situação. E assim, te pergunto se... O que eu estou fazendo, eu acho que é importante expor e falar a respeito, mas você acha que vale a pena trazer numa consciência terapia, analisar mais com calma? Pessoa que é mais? Vítima, né, você fala. É. Ah, eu acho que vale a pena, sim. Se incomoda, né, se é algo que ainda possa Na realidade, eu estou trazendo agora, porque faz muito tempo. Você nem pensava, né? Não tinha mais nem pensado nisso, né? É, eu acho que a pessoa que tem que ver ali como que ela está se sentindo, uma das sequelas que, né, que a gente lê muito e observa também na prática, é que a pessoa que foi vítima vai passando os anos e quando ela vira adulta, ela às vezes tem dificuldade de constituir relação afetiva sexual de maneira saudável. Recentemente mesmo, atendi um caso que a pessoa ela passou por anos de abuso do próprio pai, assim, na cara de todo mundo, né? E aquilo... por muitos anos, uma situação bem, bem complicada. E aí essa pessoa, ela falando, olha, eu sou casada, eu amo meu marido, eu tenho filhos, mas... Olha, eu faço sexo, mas eu não sinto nada. Eu me sinto uma pedra, assim, eu não consigo a frigidez mesmo. Assim, ela não consegue sentir... Não, e ela ama o marido, entendeu? Olha o paradoxo, a confusão que fica na cabeça da pessoa. Ela gosta do marido, tanto que ela está com ele, casada, tudo... busca ser feliz ali dentro do possível, mas no caso dela, ela ainda precisaria mexer mais, que para ela, entendeu? Então tem que ver o caso, como que a pessoa se sente, se aquilo ainda marca, né? Tem alguma coisa ali da vida dela que ainda repercute, às vezes não é tão direto como eu falei, esse é um caso que foi mais diretamente, né? Teve abuso sexual, problema na vida afetiva sexual, mas nem sempre, às vezes vai ser, por exemplo, depressão, ou a pessoa vai desenvolver um transtorno alimentar, ela vai fazer tentativas de suicídio ou até mesmo se matar, né? Então, fazer uso de drogas, e a pessoa, né, começa aí por esse caminho. Então, é interessante a associação, né? Porque teoricamente droga não tem uma associação direta com isso, né? Mas é a fuga, né? A droga ela é boa porque ela te tira da, entre aspas, né? Porque ela te tira da realidade. Então aí você não sente, né? Te entorpece e aquilo dá momentaneamente um prazer à medida que a pessoa usa a droga, né? Naquele momento do pico do funcionamento da droga no organismo, dá prazer. É totalmente irracional, claro, patológico, mas né, é uma fuga. É isso que você trouxe, é interessante analisar algumas sensações, talvez lá atrás, que tenham sido vinculadas ou trazidas devido a uma situação que passou, a pessoa abafou, né? E depois... Às vezes vale a pena revisitar o tema, né, Fabiana? Vou fazer isso. Puxa, acho que tem essa oportunidade aí da consciência terapia, né? Que vou fazer acho que é tão importante para todos nós, né? Ainda mais se tratando aí de um caso tão específico, né? É. Você vê que faz muitos anos, muitas décadas. Uma coisa que a pessoa deixa, né? Faz auto-pesquisa, analisa e normalmente não associa, mas vou pensar sobre isso. Interessante. Obrigada. Tá bom, obrigada aí pela sua contribuição aí para os debates. Esse é o objetivo. Agora, a verbetógrafa. Na interaciologia, página 2, primeira linha. Você poderia, por favor, abordar a interação psicopatologia, neuropatologia e parapatologia? Então, aqui nesse caso, essa interação, né, a psicopatologia, a neuropatologia... É no sentido mesmo mais físico ali, né? Da questão neurológica, desse problema físico que muitas vezes um transtorno desse tipo vai ocasionar. E a parapatologia seria a associação dessa doença mais consciencial, naquela linha de raciocínio de que uma doença desse tipo, né, da manifestação, por exemplo, da pedofilia, ela vai além de um transtorno só fisiológico. Ele não vai se resumir provavelmente só a essa vida. Já deve tá vindo, né, de outras situações e é comum perdurar, inclusive no extrafísico, né, quando ela dessoma. Ela vai se associar a essas situações, a essas condições. É nesse sentido para fazer essa linha de raciocínio dessa conjugação, né, da parte psicológica, né, neurológica e do extrafísico, dessa parapatologia.